Tá. Aí vocês vão pegar as avós e vão fazer uma grande roda, daquele jeito. Vocês sabiam que os avós brincavam também? Não, ninguém pegava de vocês. E hoje eles vão relembrar os velhos tempos. Não são longe, não. Nunca tão longe assim. Se as avós quiserem me dar bolsa para colocar na sala, a gente vai carregar essas cadeiras toda hora. É interessante.
noite. Cheio de pessoas na praia. De repente, havia um monte de bolhas dentro da praia. E de repente, havia uma grande onda que se dividia de uma parte do mar. Era um grande monstro que vivia na água. De repente, todo mundo saiu da praia, só restou um menininho. O nome dele era Gabriel. E aí, foi o que aconteceu? Ele fez amizade com Deus. E depois, eles foram melhores amigos para sempre. Eles passearam pelo mar também. E um dia depois, ele foi para o mar. Ele estava procurando um monstro. Então, havia um tubarão na direção dele e o monstro defendeu. Eu quero a história. E não tinha para onde ir. Gente, e agora? Todo molhado, sem ter para onde ir. E ela era bem metida, hein, vovô? E era bem metida, né? Já pensou se não fosse? Bem metida, fica mais difícil, né? Mais algum vovô? Vovó! Vovó, enxerga bem. Mas tem que ser aqui. Vem, vovó. Pronto, eu vou. Vem, vovó. Bom, paramos. Gigi, toda safada, né? Gigi não estava mais elegante. O que a fiz?
né? Gostava de estar bem arrumada, toda de colar. Olha como ela no início ela andava. Ela andava toda arrumada, toda de pescoço em pé, de colar. E aí, quando ela ficou toda molhadinha, claro que ela perdeu toda a elegância. E ela, o que é que vocês acham? Ela ficou alegre ou triste? Triste. Mas ali é álcool em gel. Sim, mas eu não fica molhada. Seca. Vamos lá? Vamos? Pega bem aqui, E a minha também é rosa. A minha rosa também, ó. A nossa são iguais. Gelé. Gelé. Pega um pouco de vocês aqui, ó. E daí eu trouxe também. E você põe. Não, também. Era só o que faltava. Com licença. Alexis, você tem luz. Se você quiser. Não, com licença. Com licença. Não, então a gente vai tirar esse. E você vai ficar com esse. Se quiser mais, pega essa mão. Pronto. Depois a gente vai dar. Tá? Espera um de cada vez para enxergar. Agora, ó, vocês podem alugar os móveis, né? Colocar o suco, aqui, podem ficar à vontade.